Olá! Este período de fim de ano é marcado por despesas extras, que podem comprometer o orçamento. O Minuto B3 mostra como se livrar das armadilhas e começar o ano novo em paz com as contas. Esse é um período de muitas celebrações, festas, momentos especiais com amigos e familiares, mas também de muitos gastos. A gente separou 4 erros financeiros mais comuns nessa época. 1. Acumular dívidas. Contas parceladas ou atrasadas já são motivo de preocupação antes da chegada do fim de ano. Se exagerar agora, o orçamento pode sair do controle. Analise a necessidade de cada compra e faça um levantamento da situação financeira, priorizando o primeiro pagamento das dívidas, inclusive negociando com os credores. 2. Excesso nas compras. Muita gente se empolga e exagera. Sai comprando como se a fatura não fosse chegar. Mas ela chega. Por isso, defina prioridades, faça uma lista mais enxuta de presentes, dos produtos, da ceia. Para as viagens, escolha destinos que caibam no seu bolso. 3. Falta de planejamento financeiro. Muita gente se empolga com o 13º e até esquece que ele não é fixo. Estabeleça um orçamento realista para presentes, festas e jantares. Identifique onde mais você pode economizar ou cortar os gastos desnecessários. 4. A falta de atenção aos impostos do começo do ano. Além de IPTU e IPVA, tem matrícula e material escolar, para quem tem filhos. É importante reservar dinheiro para essas despesas. Faça uma planilha real de quanto você ganha. Não vale incluir limites de cartão de crédito, hein? E inclua nela a previsão de gastos e seja fiel a ela. Se precisar, busque ajuda de um profissional de finanças. Não esqueça de seguir a B3 em todas as redes sociais. Boa noite, bons negócios e até amanhã!